aí de volta pro nosso rolê. Rolezinho pesado. Nosso mano Alan, nosso mano Gustavão, e vem chegando. Aqui no nosso primeiro pedágio. Bondezão aqui completo, fechado. 207, uma R3. Vamos que vamos! Simbora! Vamos, tamo aí com o mano Gustavo. Cadê nossa galera aí da 07?
tiraram o radarzinho? Eita, caminhão, beleza. O nosso brother ela aí de R3, o bondezinho. Essa entradinha de Mogi é a entradinha da Serra. Vamos aí com os mano da 07 no rolezinho até Salesópolis. Rolezinho top, rolezinho saudável. Vamos que vamos.
estradinha de Mogi. E chama que é nóis.